Atenção, oitavo ano é. Só quem escovou os dentes antes de vir. Bom dia. Bom dia. Muito bem. Um prazer estar aqui com vocês. Gente, essa é a melhor turma de oitavo ano que eu tenho aqui nesta escola. A melhor. Eu só tenho essa turma de oitavo ano, mas é a melhor, sem dúvida. Hoje nós vamos revisar o número de diagonais de um polígono. Por exemplo, o triângulo ele não tem diagonais. As diagonais ligam vértices não consecutivos. Só que no triângulo, todo vértice é consecutivo com outro. Então, o número de diagonais de um triângulo é zero. O número de diagonais de um triângulo é zero. Agora, de um quadrilátero qualquer, convexo, quantas diagonais ele tem? Vamos desenhar. Você pode ligar esses dois vértices aqui, uma. E você pode ligar esses outros dois vértices aqui, ó. Duas. Acabou. Um quadrilátero convexo tem quantas diagonais? O número de diagonais aqui é 2. Duas diagonais. Professor, e se o polígono for maior, professor? Eu vou ter que contar um monte de diagonais, professor. Eu vou cansar, professor. Minha mão vai doer de tanto desenhar. Existe uma técnica para isso. Observe. A técnica é a seguinte. Eu vou ilustrar aqui com esse exemplo. Gente, esse polígono aqui tem quantos lados? 8 lados. Quem respondeu primeiro foi Jussiele, como é algo natural, e já ganhou. Não foi ela, não? Foi ela ou não foi ela, Luan? Bom, Jussiele respondeu corretamente, como é de costume, e já ganhou um ponto para as meninas. Agora, valendo um ponto para sua equipe, um polígono de 8 lados, qual é o nome correto dele? Naturalmente, Lúcia participando e acertando. O nome de um polígono com 8 lados é um octógono. Mais um ponto para as meninas. Beleza, Lúcia? Vamos então contar junto comigo o número de diagonais de um octógono. Mas a gente não vai fazer isso de qualquer jeito, não. A gente vai usar uma técnica. Vamos pegar esse vértice aqui, ó, e ver quantas diagonais partem desse vértice. Você vai ter uma para cá, ó. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Desse vértice partiram quantas diagonais? 5. Você contou comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Um ponto pro menino. Calma. Vamos pegar agora outro vértice. Vamos ver quantas diagonais saem desse vértice aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 5 diagonais também. Será que é coincidência? Até aqui a gente já contou quantas diagonais? 10. 5 diagonais partiram desse vértice e 5 diagonais partiram desse outro vértice. Cara, não importa o vértice aqui, sempre vão partir 5 diagonais de cada vértice. Sempre 5. Existem quantos vértices no total aqui dessa figura? 8 vértices, não é um octógono? O octógono tem 8 vértices. De cada vértice saíram quantas diagonais? Sai 5. Agora preste atenção. Cada diagonal vai sair de um vértice, mas também de outro. Então, se você fizer só 8 vezes 5, você vai ter o dobro do número de diagonais. Para poder ajeitar essa conta, você tem que dividir por 2 para ter o resultado correto. Valendo um ponto para sua equipe, quanto que dá? 20. Dessa vez, quem respondeu primeiro corretamente foram os meninos. 8 vezes 5, professor, é 40. 40 dividido por 2 dá 20. Então, o número de diagonais de um octógono, tu não vai ter que contar, não, um por um, não, cara. Mas vão ser 20 diagonais.
Como é que a gente fez isso, professor? Eu vou explicar de novo. Existem quantos vértices? 8 vértices. A gente viu que de cada vértice saem quantas diagonais? 5 diagonais. Por isso a gente fez 8 vezes 5. E depois a gente dividiu por 2. Por que que a gente dividiu por 2? Porque cada diagonal pertence a 2 vértices. Então, fazendo essa conta aqui de cima, a gente tem o dobro do número de diagonais. Para poder compensar, a gente divide por 2. É por isso, Jussiele, que a fórmula para calcular as diagonais é assim, ó. Digamos que um polígono tem N vértices, valendo um ponto para a sua equipe. Digamos que um polígono tem N vértices. De cada um desses vértices, partirão quantas diagonais? Alguém é capaz de dizer? Se tiver N vértices, de cada vértice, sairão quantas diagonais? Se você prestar atenção, Luan, olha que interessante, ó. Olha esse vértice aqui, ó. Desse vértice saíram quantas diagonais? 5. Qual é o total de vértices? E saíram quantas? Sabe por que saíram 5 diagonais? Porque só não saiu diagonal daqui, ó, para esse vizinho e para ele mesmo. Então, de 8, ó, só saíram quantas diagonais? 5. Porque só não saiu diagonal para esse vizinho, para esse e para esse. Tem 3 vértices que a gente não liga. A gente não liga para ele mesmo, a gente não liga para o seu vizinho, nem para o outro vizinho. Toda vida é assim. Então, se um polígono tem N vértices, de cada vértice vão sair quantas diagonais? Só não vai sair diagonal para o próprio vértice, para o seu vizinho da direita e para o seu vizinho da esquerda. Tem N vértices. N vértices. Se você pegar um vértice, ele vai ser ligado com os outros vértices. Tá bom? Mas você só não vai ligar com ele mesmo. Você não vai ligar com um vizinho, nem com o outro vizinho. Então vão partir quantas diagonais? Porque eu estou falando N de maneira genérica. Digamos, tem N vértices. Se tivesse 10 vértices, aí pega um vértice, certo? Esse vértice vai ser ligado com os outros, né? Mas só não vai ser ligado com ele mesmo, com o seu vizinho e com o outro vizinho. Então, desse vértice vão partir quantas diagonais? Exatamente 7. Se tivesse 20 vértices, aí pega um vértice. Esse vértice vai ser ligado com todos os outros, menos com ele mesmo, com seu vizinho e com o outro vizinho. Então, desse vértice vão sair quantas diagonais? 17. Se tiver N vértices, cada vértice vai ser ligado com todos os outros, menos com ele mesmo, com seu vizinho e com o outro vizinho. Então, desse vértice vão sair quantas diagonais? Ó, quando foi 10, saíram quantas diagonais? 7. Se fosse 20 vértices, ia sair quantas diagonais de cada vértice? 17. Se fosse 40 vértices, ia sair quantas diagonais de cada vértice? 37. É sempre pegando o número menos. Então, se o número for N, vão sair quantas diagonais de cada vértice? Ponto para as meninas. Se tiver N vértices, de cada vértice vão sair N menos 3 diagonais. Como isso vai dar o dobro, né, do número de diagonais, para compensar a gente divide por 2. É por isso que a fórmula é assim. Faltou colocar o ponto das meninas. Teve um de vocês também, né? Teve dois. A gente fica por aqui, espero que você tenha entendido tudo direitinho. Um abraço e até a próxima.